era nebulizado. Eu fui, hein? Oi, mano. Eu ia dar mão. Oi. Cadê, mano? Nesse tempo. Que? Quê? Tem ninguém falando, mano. Tem ninguém falando. Aqui não. Aí o quê? Tu quer pedir um lanche? Bortolosec. Bortolosec. Três meia um. Essa hora é difícil.
E lancheria não tem?
Voltei. Tá bom. Squad na minha esquerda ali. 295. Que amor? Vai, vai, vai. Eu acho que aqui é. Olha o cara. Amor, olha lá o vídeo lá, ver como é que tá, pra mim, por favor. Oi? Não tá travando? Bota a qualidade máxima.
Oi? Oi? Já saíram de lá? Tá, tô indo lá na frente.